got gas moving in. Safe zone's still far off. What is? Shit! Under heavy fire here. Got gas falling speed. Caraca, eu estou lá embaixo, pé da voz. Está com tugas também. É sentido. A arma do gajo nem mexeu. Ah, o gajo foda-se com o... Oh, no, go, go.